Ai, gente, bom dia. Estamos aqui fazendo viveiro para colocar as galinhas. Deve estar assim, é, filho? Sim, tu vai botar por cima, hein? Você tá onde, Santana? No meio. A reta tá ali só nesse cantinho, é? É. É meu carro que saiu. Tem umas galinhas só no cantinho. E aí, cobri aqui todinho. Brinquei essas telhas velhas aqui. Lavar aqui depois. Botar pó de serra. Sim, vai ficar. Se tiver algum aí, lava. Eu boto aqui. Ai, gente. Temos dia hoje ajeitando o viveiro das galinhas, dos patadas. Tudo bem com vocês? Estão bem? Estamos aqui gravando o viveiro. E o Felipe está fazendo para colocar as galinhas. E a tesoura, né, pra cortar, que tá prestando, não sei onde eu botei.
Dudinha que tá ajudando. A cachorra tá aqui. As galinhas estão... estão tudo ali, ó. Esperando ir pra casa delas, ó. Hoje é dia de lavar roupa. Hoje é dia de lavar roupa. Então estamos aqui lavando roupa e ajeitando o viveiro. A outra tá limpando ali o carro. E aqui nós estamos aqui, ó. Aproveitar vocês, vou mostrar minhas plantas. Como tá bonita. As galinhas daqui, ó. Tudo aqui, as galinhadas. Essa aqui. Vou tentar mostrar minhas plantas a vocês aqui, ó. Estão bonitas minhas plantas. E foi aquele jarro que eu fiz, gente, ó. Aqui, ó. Minhas plantas estão tudo bonitas aqui. Eu vou passar tudo pro jarro, tudo em elas. Aqui. Passar pro jarro. Que eu trepei tudo em aqui. Pra mim... passar pro jarro. Aí botei aqui também, ó. Vamos aqui. Que é o carrinho. Ela tá limpando ali, Fafá. Aqui o carrinho limpando. É limpando aí. Tá dura a porta do carro, hein? Tá nascendo mais um oinho aqui. Desce, ó. Aqui. Ô, Fafá, vem cá. Ah, cadê a tampa de carro? Pia como tá coisa na porta aqui. Bota um olhinho no negócio. Olha aqui, ó. Não, isso aí já é aqui. Tem tampa? Aqui também? Foi. Não vi que vem assim, não. Não vi que vem mais ajeitada. Que ela tá limpando aqui o carrinho, ó. Ajeitou. Tem que ter zelo, né? Quando a gente tem um negocinho. Porque senão, se não tiver zelo, meu filho, não vai pra frente. Como vocês estão vendo, minhas plantinhas aqui. Aqui é a lenda do carrinho. Tá aqui, ó. Plantinha. Vamos voltando lá para o pra galinhada. Aqui, ó. Ó. A de uma rosa dessa é muito bonito. Aqui. Tem rosa. E aqui tá tudo misturado aqui, um dedo do outro. Aqui, minhas plantas. Vamos voltando aqui para as galinhadas, tudo aqui, ó. Comprei um guiné desse, foi-se embora, mas vou comprar mais. Porque ainda tem planta aqui para plantar, ó, tá vendo? Mas vou fazer mais jarro. E aqui é o couve. Eita, a galinha já tá em cima do meu couve, Ave Maria. Aí aqui tá uma sujeira porque ele tá tirando do viveiro ali, limpando. Tá terminando de fazer. Né? Tá terminando de fazer. Já é 11, né? Acho que é. Viu os patos ali saindo da... Mas essa sujeira a gente vai tirar tudo, é porque limpou ali do viveiro. A gente vai tirar e jogar fora ou queimar. Vai o quintal ficar todo bem limpinho aqui, sabe? Vai ficar assim, né?